Ipanema é um bairro muito urbano, você se sente um pouco dentro da natureza. Talvez essa seja a proposta da Ubo Casa. Uma casa totalmente integrada, totalmente, cada detalhe pensado para o conforto da pessoa que for ficar lá. E ela é tecnológica, ao mesmo tempo que é uma casa orgânica, é uma casa que parece que está no meio do mato, mas ela está totalmente integrada à tecnologia e pensada no conforto de quem for ficar lá. Isso imediatamente me chamou a atenção e eu me senti muito confortável na casa, porque as cores integram, a iluminação ela é totalmente regulada, você se sente muito confortável, não só pelos móveis, mas por toda a decoração, pela natureza que tem dentro da casa também. Meu trabalho, basicamente, é um estudo antropológico, cultural, das mais diversas origens, etnias e manifestações culturais da sociedade. E meu trabalho também tem muito a ver com música, com manifestações artísticas. Gosto muito da música brasileira, principalmente a Bossa Nova. A proposta era justamente colocar, expressar visualmente toda a beleza, exuberância, a tropicalidade do Brasil naquele espaço. Aquela área toda, ela emana, ela tem uma frequência de música que vai estar impregnada por muito e muito tempo. Então, quando surgiu esse convite do Joshua, que é um americano, que está morando aqui no Brasil e fez do Brasil sua casa, ele me falou que o prédio onde foi construído morava o Tom Jobim. E toda aquela área era da família do Tom Jobim. Então eu me senti muito ligada, não só por ser brasileira, mas por trabalhar com isso também, com manifestações musicais, de forma visual, trabalhar com a cultura brasileira. E Tom Jobim é um dos grandes nomes do país, no mundo afora, em relação à música. E no final ele realmente conseguiu representar a tropicalidade, a musicalidade, os aspectos, a ancestralidade de todas as pessoas que moram lá, principalmente na vila, a natureza que é muito forte lá, muito, tem uma mangueira maravilhosa, onde você olha aquele espaço, tem natureza, e também da competência e profissionalismo da Ponte Cultural, que resolveu toda a logística do projeto. E, claro, da grande visão e educação do Joshua, que teve a ideia, sabendo que a arte valoriza qualquer espaço que entra, principalmente quando você se compromete a trabalhar com pessoas que têm a sensibilidade de respeitar os moradores, os transeuntes, né, que sempre estão por lá. E eu acho que a gente buscar, né, essa nossa ambição pessoal de querer fazer sempre melhor, digamos assim, se é que isso existe, a gente está cercado de pessoas que a gente admira, confia, isso consequentemente traz um resultado legal. Eu acho que uma coisa alimenta a outra, né? Eu acho que as empresas, os amantes de artes, os patrocinadores, os incentivadores, né, nossos parceiros, começam a acreditar cada vez mais no potencial, conseguem enxergar a coisa de uma maneira, né, mais profissional, a respeitar mais. É algo que realmente é importante, né, para a sociedade, acho que sair do mais do mesmo, né, do básico, sair desse quadrado, poder romper os limites, a gente precisa disso. É uma ideia tão visionária de simplesmente fazer um mural gigante que dialogue com diferentes moradores e ao mesmo tempo realmente ser harmônico, agradar todo mundo que já mora ali, que vive ali. Então ele teve muito essa sensibilidade. Transformou o ambiente tão bem, de maneira tão linda e impecável. Isso foi muito legal poder fazer parte disso, tá trazendo pessoas que eu confio para esse projeto também, ter tido essa liberdade. Eu acho que o final não poderia ter sido melhor. Então a gente está aqui nesse momento também de celebração e registrando, né? Acho que deixar registrado isso porque faz parte, acho que faz parte da nossa vida e faz parte de todo mundo que mora lá, e eu espero que o mural fique muito tempo para alegrar gerações e gerações.